Batalha Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada. Cara, já numa aventura aqui com o André, cê é louco? Ele tá bem concentrado aqui, até porque tem um morro, pessoal, aqui, uma estrada de paralelepípedo. Cara, que o chão fica super liso, muita chuva, pessoal. Tá, nós estamos se aproximando aí do local. Assim. Aí, tranquilo? Cara, cê é louco? Cara, eu vou ser sincero, André, pra descer a zero também, hein? Tem que descer na primeirinha ali, cara. Porque se você dá uma deslizada ali, aí, pessoal, tamo com o André aqui. Salve, tá? Pessoal, prazer em estar mais uma vez no canal do Ulisses Deadline, Memória Sobrenatural. Trouxe o Ulisses aqui na delegacia Cadeia Assombrada pra ele conhecer o local. E quem sabe a gente voltar à noite e fazer uma investigação aí pra vocês. Legal, é isso. Pessoal, muita chuva aqui, certo? Mas, cara, feliz pelo André me acolher aqui, muito bacana. Falo, André é topzaço. Pra quem ainda não conhece, que eu acredito que todo mundo conheça, mas pra quem ainda não conhece, vai lá, se inscreve no canal. Opa, deixa essa câmera focal, não sei o que é. Se inscreve no canal do André. Passa aí, André, pessoal. Pessoal, acredito que por isso vai deixar o link na descrição aí. Se inscreve lá no meu canal, dá aquela força lá pra mim, beleza? E acompanha os vídeos que a gente vai gravar junto lá, fechou? Beleza, tamo junto. Bora, com certeza. Muito feliz, pessoal. Forte abraço a todos. Vamos pra dentro. Vamos lá. Então o André vai na frente aí. Cara, a história aqui, a gente veio aqui pra fazer um spirit box, né? Fazer uma comunicação. E a gente conversou com o espírito de um ex-presidiário. E aqui o vizinho que mora aqui embaixo, 3, 4 casas pra baixo, eu falei que um cara se enforcou aqui dentro também. De um homem que veio aqui e se enforcou. Então esse é, resumidamente, a história do local. Bom, pessoal, tem muita chuva mesmo aí, ó. Tá? Cuidado com o chão, viu, André? Nós estamos conhecendo aí. Eu estou conhecendo, o André já conhece o local, né? Mas eu estou conhecendo aqui no período da amanhã. A gente tem que ir com cuidado aqui. Até porque a gente não sabe se tem pessoas aqui no lugar, né, André? É verdade, cara. Tá muita água aqui, mano. Eu acredito que faz isso, não vai ter ninguém aqui, não, hein? Bom, pessoal, vocês viram a explicação aí do André, né? É, sobre o local, o cara acabou se enforcando aí. Correto, André? Verdade, aqui teve uma pessoa que se enforcou aqui dentro desse local. E a gente, quando veio aqui, a gente fez um spirit box, a gente flagrou a aparição também de um ex-presidiário dentro das celas. Tem as celas lá atrás, isso que eu vou te mostrar. Eu fiquei impressionado na hora de chegar lá atrás. Aí, ó. Esse aqui é um dos locais mais sensacionais que eu já gravei no meu canal. Bom, pessoal, a gente tem que ir com calma aqui, tá? Porque é um lugar propício a gente ter, pode estar brigando aí até mesmo usuários ou coisa do tipo. Não é legal, certo? Eu trouxe um equipamento aqui que talvez possa estar usando, mas a outra coisa que o André explicou aqui, pessoal, muito importante, tá? Como a chuva faz muito barulho aqui, tá? Então espero que vocês não... Essa garrafa de água aí no chão, não sei, cara. E ela tá bem na goteira, olha o barulho. Ah, não, é ali, ó. Cara, o que é isso aqui, mano? Eu devia ter pego minha lanterna. Vixe, tu bota a mão nisso aí, ó. Cara, que estranho isso aqui, hein, cara. Cara, eu não lembro. Como se fosse coisa de voodoo ou algo do tipo. Eu não lembro de ter isso quando eu vim aqui a última vez.
Eles gostam aqui, mas aqui, desculpa, aqui é a parte das celas, Maurício. Tá claro pra você aí, André? Tá claro? Ixi, arrebentaram, demora as celas. Sério que roubaram as celas? Isso é coisa de nóia que leva pra vender ferro, cara. Opa, opa! Eles estão um rasante. Roubaram as celas, Ulisses, de ferro, cara. Isso é nóia, cara, entendeu? Os caras roubam tudo. Quebraram tudo. Olha só, verdade. Olha só, as necessidades dele. Cara, que triste, né, meu? Cara, que triste. A gente foi ver. Aqui, ó. O nome dos presidiários, cara, que chave você viu ali. O que tu tá achando do local? Olha, André, cara, é muito massa. A gente vai estar voltando sim. Tá? Até pra tentar manter o contato. Aqui é outra cela, né? Outra cela. Como assim as portas de ferro que levaram? Cuidado aí, André, ó. Morcego? Não. Passarinha, né? Foi morcego. Esse é morcego. Morcego, é verdade. Morcego. Aqui tem outra parte que tem conhecimento dos bandidos. Deixa eu dar uma olhadinha aqui, André. Parte da cozinha. Você não sabe exatamente onde foi que o rapaz acabou se enforcando aqui? Não sei, cara. Não sei. Total. Cara, a gente depois pode estar dando uma volta pro lado de fora, assim, só pra conhecer aqui, né? No período da noite. Verdade. Né? Deixa eu te falar, André. Aqui, ó. Aqui tem cela, ó. Deixa eu ver se isso aqui abre. Não abre, mas ela é grade, ó. É grade. Ah, sim. Bom, pessoal, mas aqui é uma delegacia, não é? É uma delegacia, isso. Certo, era uma delegacia. Então eu acredito assim, são presos que acabam ficando aqui pra depois estar indo pra uma... Isso aí, pega onde vai a gravação que eu tive aqui, tá, Luiz? Caramba, sério, cara? Olha isso. Imagina a força que há aqui no local pra fazer isso, André. Cara, olha isso. Pode empurrar aqui? Pode tentar empurrar? Cara, olha isso. Isso aí começou a balançar, balançar tudo em cara. Deu um estouro, caiu no chão. Mas por que saiu fora? Você é louco. E aqui, se eu não me engano, tinha outra vaga pra cá também. Olha isso, pessoal, para vocês verem a força da energia aqui no local, né? Para ter uma manifestação. Aqui é a área que botava o bandido atrás do vidro, porque as pessoas veem que estão fazendo reconhecimento. Ah, né? Verdade. Aqui, ó. Sim, claro. Aqui ficavam as pessoas. Ah, o bandido, a pessoa que era pra ser reconhecida, ela ficava aí, a pessoa que tinha reconhecido ficava aqui do lado de fora, né? Aí tem o bandido por quê? Porque ele só se vê de um lado, né? Então o bandido do lado de dentro ele não enxergava. Tá me reconhecendo, André? Tá me reconhecendo? Como assim? Tá me reconhecendo? Deixa eu ver. Esse é o mesmo. Esse não, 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 não. Você é louco? Bom, pessoal, a gente tá brincando aqui, tá? Existe sempre uma brincadeira, mas esse lugar é pancada, certo? Até porque quando eu entrei eu tive um sentimento um pouco triste aqui no lugar, tá? Deixa eu tirar a luz aqui pra não atrapalhar o André na claridade dele. Eu tive um sentimento aqui no local, certo? Então a gente vai estar fazendo um retorno aqui à noite, certo? E é isso, estamos na correria aqui, porque para conhecer outros lugares também, correto, André? É, agora eu vou conhecer outras lendas também. Lenda do Diabo Vermelho, a Casa Assombrada da minha família. Cara, tem muito lugar para conhecer. O pessoal... Você tá. Pessoal pediu muito, André. Ah. Há um lugar aí que é onde tinha a estrada lá. Só que como tá chovendo muito, pessoal, não vai ser possível. Ah, né? É da Mulher de Preto. Isso. Eu acho, pelo menos lá, no interior onde eu moro, cara, choveu desse jeito, pode esquecer a estrada, que é complicado. Sabia que eu ia gravar ontem lá? Eu ia gravar ontem na Lenda da Mulher de Preto. Quando essa chuva lá toda aí, ó. Tivemos que abortar, já veio uma casa aqui no centro da cidade mesmo. Pra não faltar um vídeo pra galera. Ah.
Mas, e o pior é que a previsão dos 3, 4 dias que tem vindo pela frente aí, é tudo de chuva assim, ó. Então, a gente vai ter que pegar um lugar coberto para gravar. Não vamos ter o luxo de poder escolher o local. A gente vai ter que pegar o que tem, né? O que é mais perto, mesmo porque viajar muito na estrada longa assim é perigoso. Então, é isso. Já confesso que eu fiquei um pouco triste porque tiraram os portões, cara, da casa das celas. Mas pode até falar mesmo, se arrancaram os portões ali, se as coisas que aconteceram aqui nesse passado, nesse período, sim, permaneceram aqui, e o sentimento que eu tive de entrar aqui foi, eu tive um sentimento, tá? Hoje luz aqui porque está frio, não deu para mostrar o braço, mas eu arrepiei. Cara, eu acredito que a gente vai ter um contato bem maior aqui a noite. Verdade, né? Vamos lá? Então a gente vai vir gravando hoje pra galera, é isso? Correto. Vamos confirmar? Confirmado. Só vai esperar o vídeo, cara. É, não, pode ficar tranquilo. Bom, depende de você. Eu tô afim. Então fechou. Fechou. É isso, pessoal. Até a noite com mais um Memória Sobrenatural.